lá. Eu sou uma avançada robô ajudante. Pega! Agressão detectada. Precisa de ajuda? Filhotes de ganso se apegam à primeira coisa que vem, o que nesse caso foi você. A mãe dele agora é você. Ele precisa nadar e voar. Nadar é moleza. Eu posso ensinar do mesmo jeito que minha mãe me ensinou. Nada! Às vezes, para sobreviver, nós temos que ser mais do que fomos programados para ser.